Ángel Mena terminou lesionado de la parte posterior del muslo direito durante el encuentro amistoso que Cruz Azul empatou 2-2 com Toluca em ao estádio Nemésio Dias. El mediocampista corria com balão controlado em media cancha quando se detuvo debido a la molestia em la pierna. El jugador de Ni Siquiera terminou la jugada e Y salió caminando del campo. Ao equatoriano se learam estudos para determinar la gravedad de la lesão Y determinar el tiempo que poderia estar fuera ou se podrá estar listo para el debut de la máquina e o estadio Azteca ante Puebla. Mas notícias em MSN, espera Molina gana la Supercopa MX para cerrar bem la pretemporada. Vídeo de medio tempo ras clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGO e ANTE Leiton reconoce que Atlas é um no Libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de quocientes. Medio tiempo jugadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017 medio tiempo de Tuta Itlana Andorra, La Historia de Alan Peniche Sussueno de Rugar em Europa Lego de Surpresa. Medio tiempo cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 33 minutos configuração desativado HDHQS de Luiz Pera Molina gana la Supercopa MX para cerrar bien la pretemporada espera Molina gana la Supercopa MX para cerrar bien la pretemporada medio tiempo ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correr carmirar próximamente Leitor reconoce que Atlas é um Libra do El Descenso Medio tempo 0 hora e 54 minutos jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tuta Itlana Andorra, La Historia de Alan Peniche medio tempo 4 horas e 30 minutos Murder Clau, Luchador graças ao basquetebol medio tempo 3 horas e 47 minutos Adriana Jimenez regressa à La Piscina El Universal 2 horas e 30 minutos Promesas del Futebol em 2007 que foi de Elos, Zoomen.tv 0 hora e 53 minutos vamos. Por título internacional Torres Nilo medio tempo 1 hora e 38 minutos Arribas nego a ser conflictivo pero não se deixa pisar medio tempo 1 hora e 25 minutos Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX medio tempo 1 hora e 47 minutos Henry Martin compara o América com o Seleção medio tempo 0 hora e 37 minutos Darwin calma e espontâneo regala suplayer a Y louva aciona o medio tempo 1 hora e 20 minutos Sim Tuca, é o campeão regressou a los entrenamientos medio tempo 0 hora e 54 minutos 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas Homem.tv 0 hora e 53 minutos La mexicana que led una medalha a Canadá medio tempo 2 horas e 47 minutos Me dijeron que la luta extrema que era una tonteria pagando medio tempo 3 horas e 57 minutos Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa Expansão 1 hora e 3 minutos SIGO e ANTE.